Nossa, lindo, hein? Olha, rapaz. O carro faz 11 anos que eu tenho ele. É, tentativa e erro, tentativa e erro, tentativa e erro. Legal, né, mano? Se olhar minha casa, você vê um monte de peça lá, tudo jogado. Olha isso, filho. Galera, é um fake isso aqui. Na verdade, é o seguinte: não tem carro nenhum pra sorteio. Abre essa p. Bruno! Castebani. Nossa, lindo, hein? Olha, rapaz. Muito bonito mesmo. Olha esse mala, mano. Caraca, que legal, velho. É seu? É meu. Nossa, muito bonito. Faz tempo que você tem um projeto ou você comprou assim? O carro faz 11 anos que eu tenho ele. Meu, que O projeto faz 2 anos e meio, mais ou menos, que eu comecei a montar. Parabéns. E primeira vez que você veio no Verdão ou não? Não, essa aqui. Com o carro é a primeira. Com o carro é a primeira. No Verdão é a terceira vez. Da hora. O Verdão top pra fechar o ano com chave de ouro. Ó. Com certeza, o último rolê agora. Muito lindo. Último rolê do ano e ó, representando. Esse cofre ficou pesado, hein, mano? Dá trabalho, né, mãe? Bastante. É, tô ligado. Tempo, dinheiro. Tempo, dinheiro e outra, é a paciência de você pensar num bagulho diferente, né? É, tentativa e erro, tentativa e erro, tentativa e erro. Legal, né, mãe? Se olhar minha casa, você vê um monte de peça lá, tudo jogado lá, porque não tem Vai, não vai, vai, não vai. É bem isso mesmo. Ali, a esposa? É a esposa. Viu? Você quer ver aonde que o rolê termina? É aqui, ó. Como é que tá a casa? Graças a Deus, bem. E tô cheia gostando. De peça jogada. Nossa, nem me fala. Você não aguenta mais limpar o negócio. Tem acho que mais 2 painéis em casa. 2 painéis? Meu Deus, vocês sabiam disso? Dá trabalho, né? Dá trabalho pra fazer. Tamo junto, o importante é que você não tocou ele pra fora de casa ainda. Ano que vem tem meu projeto. Ô, moleque, eu quero estar aqui pra filmar teu projeto. Tamo Saberinho. Junto. É nóis. Eu quero ver, hein? Fechou. Eu quero ver. É nóis. Aqui é a Falou, cara. Parabéns, tamo junto. Da hora. Olha a saveira aqui também. Tem, ó. Já um bonde de saveira aqui, ó. Da hora. E o Jefferson aqui, no rolê comigo, auxiliar. Hoje eu peguei você pra Cristo, hein? E aí, de boa? Suave? Você que é o cara? Sou eu que sou... Não, cara não, pelo amor de Deus. Essa fama de cara não vale muito, não. Vem pra cá, Mar... Vem pra cá, você! Oi! Vem pra cá, Mar... Você? Ali, ó. Mar... Você? Filmar quem? Golzinho de Marília, né? O golzinho de Marília! Mar... Você? Aonde que é o golzinho? Aqui, ó. Toma! Lindinho demais! Ah, liso! Toma! Tamo junto, meu mano. Ó o astrão. E aí, meu mano? Beleza? Beleza, moleque. E aí, cachorro? Tá tranquilo? Vai tirar uma foto aí? Bora. Deixa eu desligar aqui. A minha é a branca. A minha é a branca. E a do gordinho de preto é a preta. Ai, ai, que bonito. Primeiro tem o golzinho aqui, a mão de zaveira ali e a outra zaveira aqui. Entre ar-condicionado. Cadê? Eu vou entrar mesmo, tá mandando? Mandou entrar, eu entro. Hein? Cadê o ar? Falou que é pra entrar e que tem o ar. Cadê o ar? Cadê o ar? Mentiroso! Isso aqui é estratégia pra quê, filho? É pra pegar tudo. Tamo junto, cachorro? É nóis. Olha lá. Você é louco, mano. É nóis. Deus abençoe. Tamo junto. Rapaz, ó, tem um Astra brabo ali. Deixa eu pegar esse cofre aqui, mano. Ó. Da hora, mano. Spacezinha e o Jefferson ali, mano. Não para. Olha esse fuzil, mano. Cê é louco? E aí, suave? Chega! Lindo, lindo, lindo. Ó.
demais, hein, mano. Segura. Olha a duplinha. Cê é louco, velho. Que coisas lindas. Parabéns aos donos, hein. Muito bem montados. Golfão ali parando também. E aí, Jefferson, bora meter umas rodas na cadeira diferente, mano? Só se for 20. Só se for 20. Olha a Saveiro Sunset. E aí, tudo bem? Beleza? Olha lá. Rapaziada, só no adesivo. Só no adesivo, né, meu mano? Não pode parar, né? E aí, suave? De boa? Tranquilo? Errei. Baguncei o teu cabelo, hein? É nada. Vai ter que fazer a chapa. Ó, que gol baixo, mano. Esse gol é baixo, hein, Jefferson? Olha. E aí, de boa? Rapaz do céu! Comenta sobre essa Paraty pra mim. Você que é mulher. É da hora, hein? É da hora? Olha isso. Acabou com o para-choque aqui. Olha, velho. O cara é louco ou não? Olha isso, mano. As críticas são inevitáveis. Olha. Rapazinho, você tá louco. É baixo, hein? Olha essa, muito bonita, hein, mano. Bem montada também. Ó a interna. Ó a interna desse carro, que legal, mano. Muito legal. Ó o açaí, já já é nóis no açaí. Mais um Vectrão, hein? Golzinho. Saveiro. Eu vou ali no meu carro pegar meu remédio. Demorou. Ó, oh, Saveiro. Turbeira. Ó. Oh. Linda, hein, mano? Essa é Sunset. Mas é linda. GTS. E essa cor da maldade aí, mano? E essa cor da maldade? Essa é legal, hein? Tamo junto, meu mano. Olha, baixo. Você é doido. E não para de chegar a gente também, hein? Ó. E aí, de boa? De boa? Salve. Tranquilo? Mano, tá cedo. Fala aí, mano. Primeira vez que você vem no Overdown? Primeira vez que eu venho no Overdown. Que da hora, hein, mano. Curtiu o rolê? Curti, da hora. Da hora, mano. Da hora mesmo. Ó. Não para, fi. Não para. Vou subir o drone pra vocês aí já já. Olha esse Corsa, mano. Ai! Ui, já pensou dar no poste? Meu Deus do céu, não dá no poste, não. Olha esse Corsa, moleque. Eu tenho que pegar um take legal dele daqui a pouco. Ó. Sacanagem. Sacanagem esse Corsa aí, hein, meu. Ah, sacanagem esse Corsa aí, hein. Olha o Corolla também. Cê é doido? Hã? Cê é doido. É sacanagem, mano, ou não é? Sacanagem. É uma pornografia. Olha isso. Você apoia o seu namorado? Fazer o quê? Não tem jeito. Ai, mano, não tem como, né? Ó, lindo. Ó, oh, essa cor é candy? Que cor que é essa, cara? Olha, esse que é coisa mais linda. Tricote. Tricote. Fiz ele. Trampo com isso, né? Da hora, hein, mano? Parabéns. Vou levar um carro lá pra você pintar, então. Porque eu vou falar pra você, fio. Olha essa cor. E no sol que você vê o negócio pegar fogo mesmo. Você viu esse mala aqui? Esse mala é mala, hein? Lindo, lindo, lindo. Parabéns, meu mano. Satisfação, mano. Ô, oh, é nóis. E, viu? Primeira vez no Overdown? Segunda vez? Não, ixi, acompanho de faz sempre. Tempo já, cara. É nóis. É. E o rolê é sempre assim, monstro? Sempre, sempre monstro. Eu quero ver mais. É monstro, né, mano? Cola. A nova aquisição do Corolla, Luzian. Olha o tamanho da boca, fi. O bagulho fica como? O bagulho fica como? Fala assim, ó, eu sou do mal. Rodinha aqui, ó, no fitment. Coisa linda, Corolão. Escape. E ronca gostoso ou não? Ah, um pouquinho. Dá pra, né, viajar suave. Ah, suave. A neném veio de boa. Olha, veio com a neném e com o escape, mano. Deixa eu ver a neném. Tá trocando, não vou ver, não. Oiê, criança. Olha lá, mano. Cê é louco. Como é que nós estamos aqui, fi? Dá uma olhada.
Overdown, chama. A gente para pra filmar um pouco, torra no sol um pouco, né, meu mano? Esse aqui, o olho dela é do mal. Se liga. Olha isso, filho. Você é maldoso. Você é maldoso ou não? Valeu. Parabéns, obrigado. Mano. Ficou top, combinou demais com o carro, mano. Obrigado. Ó, oh, linda, linda, linda. Lisa, parabéns. Valeu. É nóis. Você é louco, filho. Ó o bonde. É o bonde na neuro esse aí, não é? E aí, cachorro? Beleza? De boa? É nóis. Olha aí, baixinha também, linda. Linda, linda, linda. Olha outra. Meu Deus, choveu o saveiro. Choveu o saveiro no bonde na neuro, ó. Rimou. Tamo junto, mano. Linda. Ó o golzão. E aí, cachorro? Esse tá a chave também. Tamo chegando no bagulho. Ó a Cross ali. Já vou dar mais detalhes pra vocês desses carros aqui, mano. Que tem nave demais aqui dentro. Tá quente. O sol, um sol pra cada um. Sol pra cada um, velho. Suadinho. Eu também tô como. Mas se liga no bagulho. Chegando gente que não para, filho. Você é segurança, você tem pique que dá na cara de alguém. Ó, baixo, baixo. Cuidado, hein, mano. Cuidado que esse cara é do mal, hein. Você tá armado? Sai daqui. Deixou o cara constrangido. É, um pouquinho, tá só um vergonha. Pouquinho. Ele ficou com vergonha. Ó, o Fuca ali, ó os carros, mano. O bagulho tá pesado. Nossa. Cadê? Eu não vi. Olha, pesada também, mano. Já nós vamos lá. Ó, o carro do Chique já tá cheio de alimento. Ainda tá pegando um monte aqui. Mais um, ó, amarelão. Então, assim, eu queria chamar a galera da mídia, tudo, né? Os caras que estão cobrindo o evento, pra ir naquele cantinho ali, esquerdo. Ele tá naquele último box ali, o carro. E eu vou tirar pra vocês, a desvendar pra vocês o carro que é. Poder me lá, então? A gente vai poder sortear pra vocês na próxima edição. Me acompanha aqui no último box, todo mundo. Bertuzão, venha, todo mundo. Encosta. Queria mandar uma gratidão eterna. Ah, molecote. Você tá ligado. Galera, é um fake isso aqui. Na verdade, é o seguinte, não tem carro nenhum pra sorteio. Abre essa Bruno! Obrigado, cara, pela surpresa. Você é bem legal, cara, do carro. Por incompetência dos outros. Foi nem vim trabalhar, mas Deus cuida, né? E colocou várias pessoas, anjos, né? Família. E fizeram essa surpresa pra mim, cara. E eu agoniado, eu vim com o evento, sempre tenho com o carro. E hoje vim de novo pra jogar sem carro, cara. É noites e noites sem dormir. A correria valeu a pena. Eu, nosso parceiro aqui chorando, de alegria, não tem. Não tem, não tem. Não tem, não tem, não tem, não tem.